O tema do nosso TV de Bem com a Natureza, dessa edição, é bem importante, é de interesse público, é de saúde pública, na verdade. Então, ele vai estar disponível, vai estar aberto, disponível no YouTube, porque nós vamos falar de como tirar o agrotóxico dos alimentos. Essa é uma pergunta que todos fazem, é um assunto que sempre dá ibope e sempre aparece alguém com uma solução, uma varinha de condão para minimizar a nossa culpa. Nós sabemos que o Brasil é um grande usuário de agrotóxicos, é campeão de usuário na produção de culturas convencionais. E nós sabemos que estamos consumindo isso, dando isso para os nossos filhos e tudo mais. Toda vez que se questiona o aumento de consumo de alimentos do reino vegetal, as pessoas vêm com essa pergunta logo de cara, esquecendo que quando ela está comendo laticínio, está comendo a carne, ela está, na verdade, consumindo esse agrotóxico de forma potencializada, concentrada. Mas, enfim, a questão que eu quero colocar hoje é qual é exatamente a atitude que temos que ter diante desse tipo de situação. O alimento do mundo está contaminado com agrotóxico, a população do mundo é astronômica, as culturas extensivas, segundo dizem, é a solução para alimentar o mundo todo. Está furado, nós sabemos disso, os transgênicos, os agrotóxicos, tudo isso está furado. Eu acabei de lançar o meu novo filhote, que é o Se Não Houver Alimento, que é exatamente um livro que fala que já não temos alimento, porque o único alimento que nós temos que é verdadeiramente funcional, conectado com o planeta e pode nos transbordar saúde e energia e vitalidade, é um alimento de cultura orgânica, é um alimento de cultura de subsistência, onde se usa como insumos agrícolas a biomassa, aquilo que está à sua volta, o esterco dos animais que são criados naquela propriedade, enfim, a compostagem. Então, eu gostaria de colocar nesse vídeo, eu fiz questão de fazer esse vídeo exatamente por isso, porque lá no festival que eu participei com o Dr. Gabriel Cousens, tinham muitos ativistas e uma demanda que eles me colocaram é: faz um vídeo sobre como eliminar agrotóxico dos alimentos. E eu falei, gente, isso tá furado. Porque, na verdade, você tem que trabalhar, quando você tem um problema, você tem que, seja por que vertente for, seja por que faceta for, a ideia é você trabalhar ou tratar ou curar a causa do problema. Né? Então, inventar coisas que tirem o agrotóxico do alimento, primeiro eu vou explicar, não é real, isso não existe. O alimento, uma vez que ele foi cultivado com insumos, né, agrotóxicos, insumos tóxicos, ele fica impregnado no alimento de forma sistêmica. Ele não torna, ele está na casca, ele está na semente, ele está em cada parte daquele alimento. É lógico que quando o alimento acabou de colocar o agrotóxico e na sequência ele é colhido, ele está com mais agrotóxico na sua superfície, mas sistemicamente ele está todo contaminado. Então essa coisa de escovar, de descascar, tudo isso são recursos tolos de quem não sabe exatamente o que está acontecendo. Isso não resolve a questão. Então, assim, não existe como você tirar o agrotóxico depois que ele está lá no alimento. Então, vamos trabalhar com essa verdade. Você pode minimizar? Aqui no rodapé do nosso vídeo tem dois recursos que dão uma minimizada. Um deles é o enxágue ou deixar de molho com limão, onde ele vai tirar pequenas partes desses agrotóxicos que estão mais superficiais e que são mais solubilizáveis em água. Mas é 5% quando acontece daquele insumo, daquele agrotóxico ser, né, mais superficial e ser solubilizável em água. E tem o iodo,
que também pode fazer isso, ele chega a atingir 20% de redução do nível de toxicidade, mas isso é só quando o insumo que foi usado naquele alimento era organoclorado. E aí o iodo vai lá e substitui o cloro por iodo e fica um organo iodado. E ninguém garante que essa nova molécula vai ser menos tóxica do que o organoclorado. Ou, no mínimo, ela não é natural. Então, isso são recursos paliativos que realmente não resolve. 20% fica 80%. Então, vamos acabar com essa ilusão de que eu vou botar carvão, vou botar bicarbonato, vou botar iodo, vou botar alguma coisa, vinagre, e vou solucionar o problema. Não tem solução. Uma vez que o alimento é de cultura convencional e produzido de forma selvagem, não tem como você minimizar. Então, vamos atacar a causa? Essa é a forma de se solucionar problemas, indo na essência da questão, na causa. Eu tive um amigo que ele trabalhava muito com essa coisa da reciclagem. E ele falava, essa coisa de reciclar PET, de reciclar latinha, isso é paliativo, porque a grande solução é parar de consumir PET, é parar de consumir latinha, é parar de consumir embalagens de PVC e de poliestireno, de polipropileno, etc. Então, a solução é você, consumidor, deixar de ser um grande catalisador da produção desse tipo de embalagem. E no caso do alimento, você deixando de consumir alimentos que tenham sido produzidos de forma extensiva, de forma convencional ou agressiva, você está catalisando esse tipo de comportamento. Então, a solução é você aumentar o seu consumo de orgânicos, aumentar a sua produção em casa. Eu moro em apartamento e tenho uma floresta de folhas verdes, que são as plantas alimentícias não convencionais, que está, né, capítulo à parte desse nosso livro, E Se Não Houver Alimento. Inclusive, vou fazer um festival ano que vem só sobre essas plantas. Então, você ter essa produção na sua casa, você ser um composteiro, ter sua caixinha de compostagem, seu sistema de compostagem em casa, procurar os fornecedores locais que, se não são orgânicos, se não são certificados, pelo menos são mais conscientes, porque não precisa ser 100% orgânico, mas se for mais consciente, isso já é um movimento bastante valorizável, respeitável, e nós, patrocinando esse tipo de comportamento, estamos desativando o outro tipo de produtor. Esse é o papel do consumidor. Então, gente, vamos trabalhar na essência da questão. Eu não quero ficar ensinando, até porque eu sei que é uma mentira, é um engano, como que se tira agrotóxico dos alimentos. Eu higienizo o alimento, isso é bacana. Higiene sim, é importante, sem neurose, isso é importante. Agora, tirar agrotóxico é um engano. E como que eu vou solucionar, como que eu vou me proteger disso? Aumentando o consumo dos orgânicos, dos alimentos que eu mesmo produzo, dos produtores mais éticos, mais responsáveis, mais conscientes. Essa é a solução. Namastê.